Conheça agora alguns dos maiores produtores nacionais de feijão. Província do Cunene, AF Lumbamba. Capacidade produtiva, 100 toneladas por ano. Quantidades em armazém, 30 toneladas. Província do Ambo, Cooperativa Toaçanjuca. Capacidade produtiva, 10 toneladas por ano. Quantidades em armazém, 2 toneladas. Província do Moxico, Fazenda Cauango. Capacidade produtiva, 7,5 toneladas por ano. Total da capacidade produtiva nacional de feijão, 3.134 toneladas por ano. Quantidades em armazém, 32 toneladas.